Quantos cães vês? Temos os cães aqui embaixo, só temos de os contar. Se começarmos neste, não podemos contá-los duas vezes. Por isso, não nos podemos esquecer de que vamos começar neste. Temos um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito. Vemos oito cães. Podemos sentir-nos tentados a contar nove, mas este já o tínhamos contado. Portanto, só há oito cães. Vejo oito cães. Vamos verificar a resposta e está certo. Quantos ratos vês? É a mesma coisa. Gosto de começar pelo rato de cima, mas lembrem-se: se começarmos por este, não podemos voltar a contá-lo. Então temos um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete. Podíamos sentir-nos tentados a contar oito, mas já contámos o rato de cima. Portanto, só há sete ratos. Sete ratos. Temos de ter cuidado para não contarmos o mesmo rato mais do que uma vez. Só podemos contar cada rato uma vez. Vamos fazer mais um. Isto é muito divertido. Quantas bolachas vês? Estão todas espalhadas aqui. Temos de ter cuidado para não contarmos a mesma bolacha duas vezes. Vejamos. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove. Há nove bolachas. Vemos, nove bolachas.